Oi, pessoal, hoje é sábado, dia 24 de outubro, e hoje eu vou mostrar para vocês aqui arrumando a casa. Vou alugar o meu dia, o meu sábado, que tá bem corrido hoje. Hoje já é a segunda semana depois do aniversário do Miguel, e assim, o aniversário do Miguel foi no domingo, na segunda eu ajeitei algumas coisas, né? Mas eu tava muito cansada, não ajeitei tudo que eu tinha que ajeitar. Aí no outro sábado já foi o aniversário do meu priminho. Então eu fui pra lá ajudar as coisas. Fiz só alguma coisinha de manhã em casa. E no domingo eu tava muito cansada. Aí hoje, que é o sábado mesmo, que eu peguei pra organizar a casa, fazer aquela faxina, aquela organização aqui na casa. Lourenço tá aqui, ó. Já são 9h30 da manhã. Acordei 8h30, mas não consegui fazer nada até agora. Porque Lourenço, quando eu tô em casa, é aquela coisa. Só que é meu colo. Só consigo fazer quando dorme. Aquela correria, sabe? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Não se espantem, gente. A casa está uó. Tá muito sujo, muito bagunçado. Tudo bagunçado. Até quarta-feira tava organizadinho, que eu venho mantendo. Mas quinta-feira eu cheguei muito cansada do trabalho. Muito cansada. Ontem, sexta-feira, eu cheguei muito cansada também, machuquei o joelho lá no trabalho. Aí meu esposo foi até me buscar também. E agora hoje eu já amanheci melhor. Passei uma arnica ontem no joelho e coloquei uma faixa e amanheci bem melhor. Vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês como que tá a casa. E vou ao longo do dia mostrando o que que eu vou fazendo. Vou mostrar pra vocês terem uma ideia. Aqui é o quarto, o banheiro está essa baguncinha básica. Vou dar uma geral em tudo. Aquela cueca tá ali que Miguel tomou banho com o pai ontem. Aí, olha minha cama, vou trocar os forros hoje. Olha a bagunça que tá, gente. Vou trocar os forros. Aquela caixa ali, aquele esse chocolate aqui é que. Essa sacola de chocolate que eu ganhei lá de Gramado, que minha cunhada trouxe. E isso aqui, ó. É, lembrancinhas do aniversário do Miguel que sobrou. Assim, já dei para as pessoas, né? Aí sobrou duas sacolinhas e aquela e essa aqui, ó. Tá aqui até hoje também. Isso aqui veio lá de Gramado para mim, gente. Já comi alguns, né? E aqui eu tô editando o vídeo com o Lourenço no colo, tentando editar o vídeo da festa, gente, que corrido para ir essa semana. Deixa eu dar chupeta esse neném aqui. É a mamãe. Ai, mãe. Pronto. Mãe, pegou direito. Se pegar ali o quartinho do Miguel, a bagunça que tá. Essa tenda aí, Miguel ganhou no aniversário dele. A bagunça que tá aqui, gente. Vou organizar tudo também. E tudo que eu for fazendo, eu vou mostrando ao longo do meu dia. Aqui é o quartinho do Lourenço. O quartinho do Lourenço é o mais organizadinho. Aqui ali é que eu tirei ontem, que a gente chegou, que eu fui no shopping depois do trabalho. Eles foram me buscar. A gente passou no shopping pra lanchar. Aí eu só cheguei e tirei aquela roupinha ali dele. E aqui, olha a bagunça que tá. A baguncinha básica que tá. Se liga que eu forrei agora pro Lourenço. Que lá... Vou lavar esses forros. Vou limpar tudo, gente. E aqui é minha cozinha, olha a bagunça, gente, o estado que tá. Jesus amado. Eu tenho que dar uma geral nessa bancada hoje, limpar tudo, guardar aquelas vasilhas. E aqui minha área de serviço, ó. Recolhi aquelas roupas ali, coloquei pra lavar, tirar, guardar, né? Ver o que tem que passar. Essa caixa aqui tá desde o aniversário do Miguel, que é sobras de coisa, que eu vou descer com ela também. E aqui arrumar também, descer com isso ali lá pro meu cômodo de festa. Arrumar isso tudo aqui, gente. Depois vocês vão ver que vai ficar tudo bonitinho, do jeito que eu gosto. Gente, agora são 10h30, ó. 10h32. E eu tô acabando de editar aqui o vídeo da festa, que eu quero que vá pro ar na segunda-feira. Eu tento postar vídeo todo dia, mas eu não consigo. Às vezes eu não consigo postar 3 vezes na semana, que eu gosto de postar segunda, quarta e sexta, né? Meio-dia. Mas às vezes não dá porque eu não consigo editar, não consigo gravar por causa do trabalho, por conta das crianças também. E o Lourenço acabou de dormir, eu coloquei ele aqui. E agora eu vou aproveitar que ele dormiu, né? E vou fazer as coisas em casa, gente. Vou porque tá tenso. Aí aqui, ó, o vídeo do dia da festa. Aí depois eu vou vlogar. Depois desse daí eu vou editar o vídeo da festa mesmo em si, que eu mostrando tudo lá na hora, que isso aqui é dos preparativos. Aí depois do Miguel abrindo os presentes pra ter vídeo na semana. E agora eu vim aqui embaixo, ó. O marido tá ali pra gente organizar aqui, ó.
Eu tenho que lavar, né? Aproveitar que o Lourenço dormiu. Ele tirou tudo de lá, de dentro do meu cômodo. Que vocês lembram que tava com as madeiras aqui, né? Da laje, ó. Tá escuro. Aí a gente foi guardando aqui só por causa da festa do Miguel. Aí eu vou tirar tudo aqui. É, depois a gente vai pintar esse cômodo. Olha, amor, caiu lá, né? É, não vamos rebocar, não. Só vamos pintar mesmo e colocar prateleiras. Só que o que a gente tá esperando acabar lá de mexer no terraço pra pegar as tábuas de lá pra colocar as prateleiras assim, ó. Fazer um monte de prateleira pra mim. Mas hoje, como vai demorar mexendo no terraço um pouquinho ainda, a gente vai lavar tudinho aqui pra depois eu organizar tudo direitinho pra depois tirar tudo de novo pra eu pintar. Ele vai colocar energia aqui pra mim também. Mas quando tiver finalizado, eu vou comprar uma porta pra colocar aqui também. Vai ficar uma gracinha. E eu vou fazer o tour mostrando o meu cômodo de festa pra vocês, tá? Minhas coisinhas de festa estão ali, ó. Vamos lá em cima mostrar o terraço, amor? Aproveitar que o Lourenço tá dormindo. E eu vou mostrar pra vocês lá o terraço, que eles bateram uma lajezinha lá, que eu tô doida, curiosa pra saber o que que é. Eu quero que ele me explique pra que ele fez aquele pedacinho de laje lá. Aí eu vou mostrar pra vocês lá também. Aí aqui, ó, nós estamos no terraço. A gente quer ver se faz o aniversário do Lourenço aqui, né? E como a gente já tinha comprado a telha, que eu já mostrei pra vocês no vlog. Só que aí meu sogro se acidentou, né? Não teve como fazer o terraço. Aí tá a telha, os negócios aqui, ele tá até pintando. Os negócios de colocar... Não sei o nome, não. Perfil, que fala? Perfil. Aí ele bateu essa laje aqui. Ele vai explicar pra mim e pra vocês, porque... Sinceramente, eu não tô entendendo pra que que ele fez esse pedacinho de laje aqui. Aquela laje já tinha, que era caixa d'água. E aqui vai ser minha área gourmet. Hã? Não, ficar aqui. O que que foi? Ele vai explicar. Você quer subir? Sobe, então. É, eu subo aí. Aí, ele fez esse pedaço de laje aqui, gente. Caimento pra lá. Que o telhado vai ficar, tipo... É embutido o telhado, amor? É, diz ele que vai ficar embutido. Mas eu não tô entendendo pra que que ele fez isso, sinceramente. Ai, que medo. Segura a escada, amor. Não, eu não vou subir aí, não. Eu tenho medo. Vou ficar daqui. Você tá doido? Ah, aqui, ó, o pedaço de laje que ele fez. Mostra a altura daí, amor. Olha a altura disso, gente. Você vai fazer um murinho aí, amor? Fazendo uns... Hã? Quase uns 3 metros aqui lá embaixo. Quê? Mochoara lá, ó. Tá. Ele vai explicar aqui como que vai ser isso, gente. Fala. Eu vou fazer uma fiada de bloco fora fora, vim fazer uma calha. Na calha fora fora, tava vindo, depois faz o contrapiso, jogar água aqui no tubo aqui. Tem um tubo aqui, ó. Isso aqui. Aí é pra quê, esse buraco aí? Esse é o sapão, é pra gente acessar aqui em cima depois. Ah, tá. Aí eu vou subir 80 centímetros fora fora aqui, ó, pra embutir o telhado. De fora fora, gente, do terraço aqui, aí tá? Aí eu vou começar lá em cima, na parte de lá, com... Uns 8, 75 centímetros mais ou menos de telhado, morrendo a zero aqui dentro da calha, entendeu? Porque aqui ele vai ficar 10 centímetros. Ah, ele assim. Vai cair aqui o telhado. Vai cair. Ah, sim, entendi. Agora eu tô entendendo, gente, pra que essa laje. Entendeu? Aí, aí vai cair água aqui, vai descer no cano. Aqui, porque senão depois se eu fizesse telhado, sei lá, a gente não tinha acesso na caixa d'água. Ah, aí sim, pra ter acesso à caixa d'água. Subir uma fiada de lajota aqui, colocar uma tampa, pra cair aqui e não ir lá pra baixo. Mas você vai fazer... Murinho aí do lado, né? Fechar aqui, da mesma altura que tem lá, 1,20 m fora fora. Ah, sim, vai fechar, gente. Porque senão é muito perigoso, né? É muito alto aqui. E aqui só vai ficar uma fiada de bloco, porque o telhado vai vir aqui, ó. Ah, entendi agora, gente. Entendi o que ele tava falando. Mas só as madeiras, o negócio que for guardar, vai ficar aí? Vai ficar lá embaixo. Ah, lá embaixo. Entendi, aí lá ele fez uma calha também. Tem caída pra lá? Tá caída pra lá? Tá, mas lá vou jogar um contrapiso pra cá, ó. Ah, sim. Aqui o telhado, ele vai ficar 1 metro pra fora da casa ali, entendeu? É, porque tem da garagem lá. Entendeu, gente? Eu também não tava entendendo, mas agora ele explicando, agora eu consegui entender. Agora deixa eu descer daqui, né? E aí, ó, aí tá assim. Colocou as coisas pra cá, porque tava lá na garagem, vocês lembram, né? Aí aqui vai ser o banheiro e minha área de festas. Colocar a escadinha? Escada de marinheiro. Ah, daquelas de marinheiro, uhum. Sim, entendi. Aí
ela aí vai ficar caindo pra cá. Aí o telhado vai ficar caindo pra cá, ó, como ele explicou. Entendi agora, amor, que ele tava me explicando, eu não tava conseguindo entender. Aí eu falei com ele, vamos lá pra você me explicar, que aí eu vejo também. Aí aqui ele vai colocar a escadinha que é pra subir, pra ter acesso lá, ó. Vai ficar bom, né, gente? Vai ficar legal. Então isso aqui vai ficar destampado, essa área aqui. Não vai ter telhado, né? Você é inteligente. É. As perfis. Era preto, né? Por que que ficou dessa cor? Ah, tá passando negócio pra não ferrujar. Ele até tampou com a lona aqui. As telhas já estão aqui, ó. Deus abençoar que vai dar certo até no aniversário do Lourenço. Aí aqui é assim, ó. Aquela parte que choveu no aniversário do Miguel pra não ficar as janelas no, em cima da casa do vizinho, né? Então a gente deu esse espacinho aqui. Mas o telhado do terraço, ele vai vir pra cá. Vai tampar aqui, ó. Vai ficar lá até naquela calha lá, ó. Tá vendo? O telhado do terraço. Vai ficar bom, né, gente? Deixa eu ir agora fazer minhas coisas da casa. Porque já tem muitos minutos esse vídeo. Aí aqui a gente vai, levantou um pouco, vai colocar vidro aqui, ó. Não vai gastar muito com vidro não, eu acho. Porque vai ser pequeno, né? Uhum. Acho que vai ficar bonitinho uma terraça. Esse bebê já acordou, gente. É 11h30 agora. Foi o prazo de eu tirar a roupa do varal, colocar a roupa do Miguel pra lavar e varrer a casa todinha. Só isso que eu fiz até agora. Terminei de editar o vídeo, né? E já acordou esse bebê na soneca da manhã. Agora eu vou dar um banho nele. Eu acho que vou dar comidinha primeiro pra depois dar o banho. Porque alguém se suja muito. Ele já acorda assim, gente. Que delícia. Sorrindo, ó. Eu já acordo sorrindo, pessoal. Eu sou muito risonho de minha mãe, pessoal. Eu acordo rindo mesmo. Ei, neném. Ei, neném. Coisa gostosa de mamãe. Eu decidi, pessoal, dar o banho dele, porque é 11h30 agora, ele não vai almoçar agora, então eu vou dar o banhozinho, que é melhor, sabe? Deixa aqui, ó, e vou arrumar a roupinha dele aqui. Eu vou vestir nele, vou aproveitar e dar o banho. Isso aqui eu tenho que colocar pra lavar, porque ele foi no shopping ontem. E vou pegar aqui uma roupinha pra ele. Uma roupinha de rapazinho, mamãe. Hoje tá meio nublado, mas tá abafado. Vou vestir um macacão nele. Melhor. Esse macacão vermelho aqui, ó, que eu achei ele bem fofinho. Tá me chamando lá, ó. Já tá me chamando. A fraldinha aqui e vim trocar ele agora. E aí, gente, já tem o neném tomando banho aqui, ó. O neném gostoso tomando banho. Gente, já temos um bebê aqui, ó. Um bebê tomado de banho e um cheiro tão bom. Tá indo. Tá indo. Um cheiro maravilhoso, gente. Ó, a roupinha dele, que gracinha. Aquela que eu comprei na boutique infantil, no enxoval dele. Né, meu filho? E essa chupeta? Agora ele tá com 3 chupetas igualzinhas essa daí. O cachorro dele, o cachorro da minha mãe comeu a chupeta dele. Ele tinha uma igual a essa. Aí comeu. Aí minha mãe foi e comprou uma, meu padrasto comprou outra e eu comprei outra. Igualzinha. As outras tá tudo na embalagem.
tudo igual, a mesma cor tudo. Foi da mesma loja, porque como que era igual, né? Cachorro espatifou a chupeta dele. E não tinha nenhuma reserva no dia. Tá com preguicinha. O tempo tá bem chuvoso. É, não fez nada ainda, né? Só fiz aquilo que eu falei e dei banho nele. A comidinha dele já tá pronta. Meu marido tá lá embaixo lavando. Lá eu vou mostrar pra vocês. Tá ali lavando, ó. O pé de manga tá bem carregado, ó. Gente, agora são 1h10, eu vou almoçar. Eu fiz um arroz, é uma carne com mandioca ensopada e banana frita. Vou almoçar aqui. E Lourenço tá aqui comigo, ó. Já encheu a barriguinha, já papou. Fala com as meninas. Ô, titia, já papei tudo, meu papá. Agora é a mamãe. Meu esposo acabou de lavar lá embaixo. Subiu, vai almoçar também. Ver se depois eu consigo fazer as coisas, né? É. Miguel não tá aqui hoje não, gente. Miguel ontem ficou na casa da minha tia, lá onde eu trabalho, lá no Campo Grande. Tá cheio de criança lá, ele ficou lá, pediu pra levar ele também. Aí ele tá lá hoje, faz uma falta. Gente, agora são 2h15 da tarde, ó. Coloquei as coisas aqui pra eu lavar o banheiro. Já desocupei tudo ali. Eu não vou tirar do nicho, porque eu lavei domingo passado o banheiro. Aí eu tirei e lavei tudinho lá. Então hoje eu não vou lavar. Vou só lavar o chão mesmo, esfregar tudo aqui. E tô colocando aqui o sabão com a bucha pra esfregar a pia, o chão, tudo. E vou lavar o outro também pra depois eu começar a mexer na casa. Nem tirei o forro ainda, porque meu marido pegou o Lourenço agora, que ele vai sair pra cortar o cabelo. Então eu pedi ele pra ficar com o Lourenço, pelo menos, pra lavar os banheiros. Gente, vai dar 3 horas, ó. Aí, Lourenço dormiu. Meu marido deu uma mamadeira a ele. Fez ele dormir, foi lá cortar o cabelo. E eu aproveitei esse intervalo que meu marido tava com ele. Já passei o pano aqui no chão, ó. Já limpei o banheiro todinho. Só falta colocar o tapete. Já tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Tá vendo? Só colocar tapete e toalhas, né? Que eu tirei pra lavar. E agora, já passei o pano aqui, eu vou fechar essa cortina aqui, ó. Pra ficar bem escurinho aqui, ó. Só vou passar mais um pano aqui, que é onde eu pisei. E porcelanato, se você pisa com ele molhado, fica tudo manchado. E ainda tá meio molhado, ó. Aí eu vou só passar esse paninho aqui bem seco agora, pra fechar ali a cortina. Já passei pano todinho no quarto do Miguel também, ó. Fechei a janela porque tá chovendo. E depois é só eu vir arrumando aqui as coisas no lugar, né? Organizando tudo. Aí eu mostro pra vocês. E até o do Lourenço, já limpei o outro banheiro também. E o do Lourenço também, já passei o pano. A gente tem que colocar lá pra secar. Aí depois eu venho organizar o quarto do Lourenço, né? Tirar a poeira e tudo. Mas o pano já tá passado também. Vou até fechar a porta aqui. Vou fechar do Miguel também. E vou pra lá, cuidar de lá, que agora com o Lourenço dormindo, depois eu troco o forro da minha cama e do bercinho do Lourenço. A cama do Miguel eu já troquei, tem que colocar pra lavar, tirar aquela outra lá. E agora é só passar a mesma lá, ó, porque olha como que fica cheio de marca, ó, já dá pra ver, ó, se pisar molhado. Aí agora é só eu limpar aqui e depois eu limpo pra lá. Aí quando secar tudo, já vem, ó, que minha sala, como que tá. Joguei tudo em cima do sofá ali, a cadeirinha que eu dei o almoço, Lourenço. Aí depois é só eu vim arrumando tudo por aqui, né? Pessoal, olha lá, 5 horas da tarde, agora que eu acabei tudo, graças a Deus, gente. Só falta passar roupa, mas eu não vou passar hoje, não. 5 horas, ó.
casinha limpa, cheirosinha, perfumada. Aquilo ali é pra minha mãe levar, que é dela. Área de serviço limpinha, ó. Roupa no varal. Mais roupa aqui de molho, que é lençol. É, área de serviço tá ok. Esse fogão tá aí ainda, tá, gente? Que eu não comprei o forno ainda aqui. Vocês sabem disso. Então ele vai ficar aí até pelo forno e levar lá pra cima. Aquilo ali eu vou guardar, que eu não tô deixando mais assim, mas com essas correrias das festas do Miguel, acabei voltando com o escorredor pra ali, mas aquilo ali eu vou guardar. E aqui, ó, tudo ok, carrinho de Lorenzo ok, mesinha. Forrei uma toalhinha limpa na mesa, Lorenzo ali, andador aqui, bebê rindo ali. Gente, olha só. Esse bebê não é um bebê sorriso. Olha só. Bebê assistindo desenho, ó, Patrulha Canina, tá gostando de Patrulha Canina igual o Miguel. Aqui, ó, a chuvinha, que delícia, tá só caindo. Varanda limpa, tirei aqui, ó, porque tava molhando por causa da chuva. Tudo show de bola. Banheiro limpo, ó, os dois banheiros tudo limpinho, organizado. Quartinho de Lorenzo num perfume e um cheiro muito bom. Só falta colocar a roupa de Lorenzo pra lavar, mas isso aí eu faço durante a semana, porque tá chovendo, aquela roupa que tá lá no varal nem vai dar prazo de secar, né? Quartinho de Miguel, ó, limpinho, bonitinho. E um cheiro pra quando meu príncipe chegar. Minha mãe foi buscar ele. E olha o cheiro, gente. Minha mãe foi lá pra casa da minha tia hoje e ia trazer ele. Bom que a gente não precisa ir buscar, porque tá chovendo muito. E a previsão é que amanhã vai estar pior. O quartinho dele tá ok. Vamos ver até quando que vai durar, né? E o meu quarto também ok, ó. Tudo organizadinho, cheirosinho. Roupa de cama trocada, minha, do Miguel, do Lorenzo, aqui do bercinho que ele dorme. Tudo certinho, gente. O vídeo tá ali subindo pro canal, que é o vídeo da festa dele, do vlog do dia da festa. Desde cedo eu editei e até agora não subiu. E é isso, gente. Olha lá fora como que tá. Tá chovendo bastante. Agora deu uma pausa um pouquinho, mas mesmo assim tá chovendo ainda. Eu amo esse clima, tanto dentro de casa, eu adoro. Não gosto pra ir trabalhar, não gosto pra pegar ônibus, essas coisas. Deixa eu fechar aqui, que eu gosto de manter fechadinho. Meu esposo tá tomando um banho. E quando ele sair, eu que vou tomar um banho também, porque eu não tô aguentando mais. Lavar a cabeça. E esse neném, eu não aguento, gente. Por isso que eu sou uma mãe derretida. Por isso. Vai crescer acostumado com uma câmera, vai. Vou fazer uma mamadeira pra ele, que ele acordou, né? Tem tempinho já que ele acordou. Vou dar uma mamadeira a ele pra ele ficar bem. Olha como que ele faz com a cadeirinha, olha que perigo. Toma. Mas é isso, gente. Praticamente meu sábado é assim, sabe? Essa correria, o dia todo envolvido. Faço o que dá, eu paro às vezes. Agora 5 horas, vou tomar um banho. Depois a gente vai ver o que vai comer à noite. Eu acho que eu vou comer o cachorro quente que sobrou do aniversário do Miguel, o molho. E é isso. Marita aqui, ó, cortou o cabelo. Ah, estrear, nem estreiei. Oh, esquentei aqui, ó. O restinho da mini pizza e salgadinho pro aniversário, do aniversário do Miguel, que tava na geladeira, pra gente comer. Aí esquentei no forno. Gente, eu não gostei do salgadinho que eu comprei no aniversário do Miguel. Que salgadinho ruim. Não gostei, não. E não foi baratinho também, não. Antes de ter comprado na Futura, que era mais barato e mais gostoso. Mas vamos comer aqui. Miguel, nada de chegar, gente. A chuva tá demais. Lourenço dormiu agora. 6h10, tá chovendo muito. E gente, é 6h50 e eu vou temperar essa carne aqui, ó, pro almoço de amanhã. Aí eu triturei aqui um alho e meio, uma cabeça e meio de alho, né? É costela, eu vi no Facebook essa receita, é uma costela inteira, eu esqueci de partir. Pedi pra partir o osso assim, ó. Aí tá assim, porque tava congelada, eu tirei e coloquei pra descongelar. Aí aqui, ó, tá vendo? E aí é só colocar o alho mesmo. Você vai passar assim, ó, bastante alho, que é costela no alho.
Depois, por minha conta, eu vou jogar um fio de azeite. E também lá fala tempero para churrasco. É sal grosso, né? Aí eu vou jogar esse temperinho ali. Vou fazer nela todinha aqui. Diz que fica muito boa. Vou passar aqui, gente, direitinho. Ó, eu tinha que ter limpado aqui, não limpei, ó. Agora que eu tô vendo. É, vou passar aqui direitinho. E depois eu mostro pra vocês. Prontinho, gente, ó. Temperada a costela com bastante alho, ó. Aí vai e joga esse temperinho de churrasco. Eu uso esse aqui, ó. Tempero pra churrasco completo. Aí coloquei cebola, que diz que na hora que tá assando, essa cebola dá um cheiro muito bom. Agora eu vou tapar com papel alumínio e vai ficar aqui até amanhã, pro almoço que eu vou fazer de domingo. Aí eu vou... Diz que fica 3 horas no forno. Você tampa com papel alumínio, deixa 3 horas, aí depois você tira e deixa só dourar. Tira o papel alumínio. Tô super com vontade de fazer essa carne desde o dia que eu vi a receita. E vai ficar marinando até amanhã, então acho que vai ficar muito boa, né, gente? Gente, agora são 8h27, ó. Eu tô aqui editando o vídeo do mesessário do Lorenzo. Hoje é dia 23. Não, hoje é dia 24. Foi dia 9 o mesessário do Lorenzo. Até hoje eu não coloquei. Já programei o outro vídeo pro canal pra segunda-feira. E agora tô colocando esse aqui, ó, pra programar, que é o vídeo da festa mesmo, pra quarta-feira. E esse aqui já tá salvando pra programar também pra semana, que eu tô querendo deixar o vídeo de segunda, quarta e sexta já programado. E olha quem chegou aqui, gente. Quem apareceu. Chegou, meu amor. Meu bebê voltou pra casa de mamãe. Tava na casa da tia Val, né? Queria dormir lá hoje de novo, gente. É ruim de deixar, hein? Eu também tenho que curtir ele, final de semana, falei com ele. Aí ontem ele foi me buscar no trabalho e ficou lá. Aí hoje minha mãe foi e buscou e chegou, o Jorge tá aqui assistindo. E eu tô lá esquentando um molho de cachorro-quente pra gente comer. Gente, estamos aqui, ó. Aí agora nós vamos lanchar. Tem um pão aqui, um molho do aniversário do Miguel, ó, que tava congelado. E tá um cheiro bom ainda. É piquenique, filho? Batata palha e refrigerante aqui pra gente comer. Eu quero um. E o Lourenço tá ali, ó, esperando dele. Eu também quero, pessoal. Vou ficar dando um pedacinho de pão a ele, porque ele vai ver a gente comer, né? Vamos lá, colocar pra esse povo. Gente, acabamos de comer ali. Nossa, o Lourenço puxou meu cabelo, bagunçou tudo. Acabamos de comer, lanchar ali o cachorro quente. Tava bom, filho? E que isso? Fica quieto. E o Lourenço lá. Olha só e... isso, o Lourenço rindo de mim. Ai, tá balançando a câmera. E é isso, tá, gente? Agora são 9 e pouquinho. A gente vai ficar aqui assistindo televisão, nós quatro. Brincar assim, Lourenço, pode ir filmando. Deitada. E eu vou despedir de vocês, porque eu não vou fazer mais nada, né? A gente só vai ajeitar pra dormir mais tarde. É isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o meu sábado. Geralmente é essa rotina mesmo do sábado, limpar a casa, fazer as coisas. E amanhã, se der, eu vou ver se eu gravo meu domingo pra vocês mostrar lá embaixo, né? Que não dá pra mostrar aqui. Organizando lá embaixo, a minha costela assada. Aí eu acho que eu vou mostrar o vlog de amanhã pra vocês também, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Cadê o Miguel? Como que o Lourenço vem? O zóio brilhando. Cadê o irmão, Lourenço? Segura ele direito, amor. As perninhas. Os pés sentindo. Ô, oh, menino. Cadê o irmão? Olha o irmão aqui. Olha o irmão. Pega o irmão, filho. Pega.
delícia de neném.